A gente fofoca, gente. Vamos ver então. Espiritualidade, mostra a verdade. Carlinhos Maia vai ser preso? Né? Vamos ver. O que vai acontecer com Carlinhos Maia? Carlinhos Maia vai ser preso? Me mostra a verdade, espiritualidade. Carlinhos Maia. Vai nada. E o quê? Não, vocês tiraram isso? Vai não, gente. Tô vendo isso não. Eu tô vendo sim, ele sofrendo, né? Eu vejo esse moço sofrendo e eu vejo que esse moço, eu vejo ele com problema sério de saúde no futuro, hein, gente? Eu vejo esse moço com um problema sério no sangue. No futuro. Um problema sério no sangue. Isso que eu enxergo. Presa eu não enxergo. Eu vejo assim, uma sanção. Ele sofrerá uma sanção aí por causa desse negócio de joguinho, né? Preso não. Preso não. Mas eu vejo esse moço com problema sério de saúde, gente, no futuro. Seríssimo. Seríssimo. E aí os mentores estão falando que não vai ter dinheiro nenhum. Nenhum. Que pague a saúde dele. Olha o que os mentores estão falando aqui. Misericórdia. Misericórdia, não sei nem porque eles falaram isso. O que vocês querem saber, gente, do Gustavo Lima? É o quê? Fofoca agora? Eu odeio, gente. Pergunta sobre o Brasil. Vai, gente. Pablo Marçal, vou perguntar de novo, ó. Pablo Marçal vai ser prefeito de São Paulo? Espiritualidade, me mostra a verdade. Pablo Marçal vai ser prefeito de São Paulo? Pablo Marçal. Peraí, gente, as mesmas cartas apareceram aqui, peraí. Deixa eu cortar, eu esqueço de cortar a carta. Pablo Marçal. Pablo Marçal vai ser prefeito de São Paulo em 2024. Me mostra a verdade, espiritualidade. Pablo Marçal. Tem tudo pra ele ganhar. Olha a carta da estrela. A carta da estrela é a melhor carta do baralho. Só que eu tô vendo ele sendo traído aqui, hein, gente? Esse moço aí vai ser traído, hein? Vamos ver se o Boulos ganha. Eu não vi, mas vamos ver. Espiritualidade, mostra a verdade. O Boulos. Boulos vai ganhar a prefeitura de São Paulo de 2024. Me mostra a verdade, espiritualidade. Boulos. Ganha não. Olha essa carta aqui. Não tem como esse moço ganhar, hein, gente? Eu já falei isso pra vocês. E o nome do outro é Nunes, né? Nunes. Espiritualidade, me mostra a verdade. Nunes vai ganhar a prefeitura de São Paulo de 2024. Mostra a verdade, espiritualidade. Nunes. Caraca, que calor, do nada. Ih, gente, vai. Olha, deixa eu falar uma coisa. Vai ser uma disputa acirradíssima entre Marçal e Nunes. Gente, vai ser acirradíssima. Porque olha aqui a carta do Sol, que também é uma das melhores cartas do baralho. É uma das melhores cartas do baralho. Tanto a estrela quanto o Sol são uma das melhores cartas do baralho. Mas como apareceu a carta do corte, aí tá aparecendo mais o Marçal. Só que eu vi o Marçal sendo traído. Gente, querem pegar o moço. Há muito tempo que eu falo pra vocês que esse moço aí, se ele der mole, vai acontecer algo muito grave com ele. Então, se até as eleições não pegarem esse moço, quem ganha é o Nunes. Se não pegar esse moço, quem ganha é o Marçal. Se pegarem esse moço, quem ganha é o Nunes. Porque eu vi a carta da serpente aqui, ou seja, ele vai ser traído ou podem fazer algo, uma emboscada pra ele. É sobre isso, eu já falei isso pra vocês, né? No Rio de Janeiro, eu vi o Eduardo Paes, mas vamos perguntar de novo? Vamos ver, espiritualidade, me mostra a verdade. Eduardo Paes, vou cortar aqui, Eduardo Paes. Eduardo Paes vai ganhar a
Prefeitura do Rio de Janeiro, mostra a verdade, 2024. Eduardo Paes vai ganhar a Prefeitura do Rio de Janeiro? Gente do céu, gente do céu, que é isso que eu tô vendo aqui? Coisas erradas debaixo dos panos. Deixa eu perguntar o Ramage, né? Calma aí, gente. Tem coisas erradas aqui, misericórdia. Ramage, espiritualidade, me mostra a verdade. Ramage. Ramage vai ganhar a Prefeitura do Rio de Janeiro? Me mostra a verdade. Ramage vai ganhar a Prefeitura do Rio de Janeiro no ano 2024? Me mostra a verdade. Ramage. Ih! Quem ganha é Eduardo Paes, gente. É Eduardo Paes que vai ganhar. Que apareceu a carta da raposa e a carta do urso. Quem vai ganhar é o Eduardo Paes. Mas, ó, deixa eu falar uma coisa. Eu vi, ó, isso aqui, ó, debaixo dos panos, tá, gente? Meu Deus. Ai, ai. E eu vou falar uma coisa. Esse Ramage tem que tomar muito cuidado com a segurança dele também. Porque eu vejo a mesma energia do Pablo Marçal, eu tô vendo pra ele também. Quem vocês querem saber mais, meu povo lindo? De tsunami no Rio de Janeiro? Vamos ver se vai realmente acontecer? Vamos ver. Olha, eu vi que até o fim do ano de 2024, muitas pessoas perderiam suas casas por causa de uma enchente que eu vi no Rio de Janeiro absurda e por causa do mar. Vamos ver aqui, gente, se até realmente vai acontecer o tsunami. Eu espero que não. Mesmo que as pessoas me taquem, ah, você não falou que ia acontecer o tsunami? Tô nem aí, porque eu rezo para que não aconteça. Vamos lá, espiritualidade, mostra a verdade. Vai realmente acontecer o tsunami no Rio de Janeiro até o fim do ano de 2024? Me mostra a verdade, espiritualidade. Ai, meu Deus. Olha, eles estão falando que algo sobrenatural vai acontecer no mar até o fim do ano. Algo sobrenatural ligado aos mares vai acontecer até o fim do ano. É o que eles estão me mostrando aqui. Tá, gente? Por quê? Porque eu estou vendo o mentor aqui protegendo a gente. Mas, ai meu Deus. Caramba, gente. Olha, gente, tsunami vai acontecer, sim, mas parece que os mentores estão colocando mais pra frente. Estão colocando mais pra frente. Eles estão me mostrando que lá pra janeiro de 2000, até, né? Eu acredito que seja até janeiro de 2025, acontecerão coisas que a gente nunca passou. Inclusive em relação aos mares. É como se eles dessem uma data limite pra gente, sabe? 2024 será a data limite. 2024 será a data limite. Por isso que eu falei, ou a gente coloca amor na nossa vida, ou tchau. Por que, Michelle, data limite? Vai acabar o mundo? Não. Porque 2025 que terão as maiores catástrofes que nunca a gente passou por causa de questões de eletromagnéticas da Terra, por causa de anomalias que a gente nunca viveu. Então, assim,
A carta da morte tá aqui, gente. Pessoas perderão suas casas por causa do mar. Mas como eu tô vendo o mentor aqui, é como se o mentor falasse: Michelle, a gente tá dando até o fim do ano de 2024 para as pessoas se mudarem. Se mudarem de frente do mar. Se mudarem. Mas quando chegar janeiro, é isso que eles estão falando. Eu espero estar muito errada. Eu já tinha pedido a Deus, que ele tinha me mostrado que a gente esse ano teria um tsunami até, eles me mostraram até setembro, agora, esse mês. Sim, por causa de questões que não tem a ver com a natureza, é o homem. O homem mudando tudo na Terra, anomalias eletromagnéticas, explosões solares. Porque explosões solares acontecem porque a gente também está mexendo aí com questões que está mexendo no Sol, né? Eu não sei, não entendo desses estudos. E eu vi bombas sendo testadas no mar do Brasil. Então, eles estão dando um prazo até 2024, gente. A gente ainda não viu nada que eles estão falando. 2025, que as pessoas vão ficar assim. Só que vocês me perguntaram, vai ter tsunami? Eles estão mostrando a carta da morte pra mim, gente. Então eu sei que vai ter. Só que como eu tô vendo o mentor aqui bonitinho, caramba, o mentor tá aqui. O mentor tá realmente segurando. Pra dar tempo de todo mundo sair de frente do mar. Mas, quando for lá pra... Gente, quando for lá pro início do ano, eles estão mostrando entre janeiro e março. Aí não vai ter mais para onde ir. Porque eles não estão falando só do mar. Eles estão falando de águas. Eles estão falando de enchentes. De rios que transbordarão. Eles estão falando de águas que a gente nunca viu. Que muita gente do Rio de Janeiro ficará ilhada. Sem poder sair de casa. Tipo o Rio Grande do Sul, meus amores. É isso que eles estão me mostrando. Devido ao grande volume de águas que chegarão. Isso vai mexer com o bairro, né, o Rio de Janeiro, mas também vai mexer com os mares. E aí é aquilo que eu falei pra vocês, porque eles me mostram Elon Musk. Eu tô falando do tsunami e eles me mostram Elon Musk. Por que que eles me mostram Elon Musk? Eu também queria entender. Porque existe o fator de natureza, o sol, o impacto das explosões solares. Existe o eletromagnetismo da Terra, existe a anomalia que está acontecendo no planeta, mas eles estão falando muito do Elon Musk, gente. Que é aquilo que eu falei. Eles me mostraram que o Elon Musk, ele tem contato com seres fora da Terra. Ele real tem contato e eles falaram para mim que os satélites que ele tem, que ele comanda, que passa por todo o planeta, Não são só satélites que está mexendo tipo com o eixo da Terra. Eu não sei explicar, gente. Os mentores me mostram as coisas e para mim é difícil explicar. Parece que é doideira. Não é doideira, é o que eles me mostram. Porque como é que é isso, Michelle? Como é que o Rio de Janeiro pode ter tsunami se a gente não tem essas coisas aqui? Nós não tem como ter, só se for o homem. E é isso, gente, a gente real vai passar uma tsunami. Mas é aquilo que eu sempre falo, Deus mostra. Mas a gente pede, eu sempre oro, Deus, por favor. Quando eu tava fazendo live com vocês e eu vi a tsunami, acabou a live, eu me ajoelhei no chão pedindo pra Deus que isso não acontecesse e que poupasse a vida dessas pessoas que iriam perder suas vidas por causa do mar. É real, gente, foi real o que eles me mostraram. Que eu fiquei impactadíssima. E agora eles estão me mostrando. O tsunami vai acontecer. Apareceu a carta das mortes, tá? Mas o mentor tá aqui. E o mentor parece que tá segurando para que isso aconteça no máximo até o primeiro semestre do ano que vem. Ele está segurando real, gente. Real. Se não tivesse, eles não me mostrariam a carta dos desencarnes. Eles me mostraram a carta que representa as águas e os desencarnes. Então, a gente tem que orar. Eu já falei pra vocês
que tudo que está acontecendo na Terra tem a ver com os homens, não é a natureza. Os homens estão mexendo no eixo da Terra, os homens estão criando gases tóxicos que estão afetando a nossa respiração, são as queimadas, as águas poluídas. O que, que é isso? Afetando o sol. Aí vocês estão dizendo que é o sol que está afetando a Terra? Não, algo está sendo feito no planeta que está afetando o sol, que está trazendo mais explosões solares. E as explosões solares estão mexendo no, sim, com o eletromagnetismo da Terra. E por isso as pessoas mais estressadas, irritadas, querendo o coleguinha. Então eles estão falando aqui, gente. Eles me mostraram o mentor e eu fiquei um pouquinho mais sossegadinha aqui. Mas parece que, não sei, gente, até março serão os acontecimentos mais fortes com água no Rio de Janeiro que... Meu Deus. Torcendo para que não aconteça, mas... O tempo todo eles me mostram. E eu tô sonhando direto, gente. Eu não aguento mais sonhar com o mar. Eu não aguento mais sonhar com o mar. O mar me puxando. É, o mar puxando pessoas pra dentro. Eu não aguento mais sonhar com isso. Eu não aguento mais sonhar com isso. Eu peço pra Deus. Deus, me poupa, por favor. Não quero. Enfim. O que vocês querem saber mais, gente? Deixa eu ver como é que tá aqui a bateria. 30%. Não vai. O Brasil vai conseguir se recuperar dessa ditadura? Não vai, meu amor. Vai piorar. Aquilo que eu falei. Eu vi real a regulação das redes sociais. Eu vi real, gente. E a moeda que vai mudar? Que a gente vai ter que mudar a moeda. Que vai ser eletrônica. Não vai ter mais cédula. Como é que faz? Foi o que eu vi. Não, gente, vocês não vão pegar avião. Gente, eu já falei que cada caso é um caso. Aí vocês têm que fazer consulta para saber se o seu avião vai ter problema. Cada caso é um caso. Claro que não são todos os aviões que vão cair. Mas cada caso é um caso, gente. É aquilo. Tiver que ir, vai, meu amor. Se tiver que desencarnar, não tem mais o que fazer. Mas é claro, se vocês puderem dar o máximo de valor nessa vida, porque a vida é maravilhosa, gente. Aquilo que a Márcia Sensitiva já falou. Se te desse R$1 milhão, você escolheria o quê? R$1 milhão ou acordar no dia seguinte? Você ia preferir acordar no dia seguinte. Então você sabe que a tua vida vale muito mais do que R$1 milhão. Né? Gente, eu já falei sobre o Rio Grande do Sul, meu amor. No mês de setembro, já falei. Vocês querem que eu fale mais no estado? Estado? Espírito Santo? Santa Catarina? Vocês não querem saber mais, não? Pergunta pro Brasil, não? Acabou? Acabaram as perguntas? Não, meu amor, eu não vi faltando comida no Brasil, não. Até porque, meu amor... Ai, gente, ai, se eu pudesse falar tudo que eu sei, não dá pra falar. Ainda mais aqui. Ainda mais sabendo que as redes sociais vão ser reguladas. Aí, só Jesus. Só Jesus. Já falei na live do... Inclusive, eu acho que essa semana eu vou fazer live com o André. Eu não sei, eu acho que é essa semana eu vou fazer live com ele. Quarta-feira, 20h30. Ai, vamos falar rapidinho aí dos... Vou falar rapidinho de alguns lugares, tá? Não vou abrir essa carta toda, não. Vamos ver. O que vai acontecer com a Santa Catarina no mês de setembro? Vamos lá. Espiritualidade. Vou falar rapidinho os meses, uns lugares, tá? Espiritualidade. Nós teremos problemas com água sério até o fim do ano. Teremos. Por isso que eu tô falando. Comprem galões de água. A água está contaminada. Eu vi um problema seríssimo... Seríssimo, presta atenção no que eu vou falar. Eu vi um problema seríssimo com água até o fim do ano. Até o fim do ano. Água de beber. Água de beber. Vamos lá, gente. Então, vai para o Rock in Rio que se vocês quiserem. Eu não vou, porque eu sei que o vírus da Mpox vai estar circulando. E eles ainda me mostraram uma mutante do HIV, gente. Não é brincadeira não, hein?
Vocês usem camisinha, tá? Não é brincadeira, não. Ainda me mostraram mutante de sífilis. O maior problema que eu vi no Brasil foi doenças ser transmissíveis. Vamos lá, Santa Catarina. O que, que vai acontecer com Santa Catarina no mês, agora no mês de setembro? Me mostra a verdade, espiritualidade. Santa Catarina, o que, que vai acontecer? Me mostra os maiores alertas, espiritualidades. Que isso? Quanta carta negativa, Jesus. Gente, carta da serpente, carta da raposa, carta do urso e carta do rato. Não indico ninguém para Santa Catarina no mês de setembro. O que, que é isso? Eles estão falando do clima. Cuidado com o clima, gente. Gente, não vai sobrar uma mata. Eles estão mostrando pessoas botando fogo na mata nas matas de Santa Catarina. Agora é a vez de vocês aí, gente. Eles estão alertando um calor também. Um calor que vocês nunca viveram aí, tá? Eles estão falando muito de fogo. Fogo. Muito fogo em Santa Catarina. Eles estão me mostrando de algumas tempestades que vocês vão viver. E eles estão falando de alguma perda, hein, gente? Perdas aí. Santa Catarina, no mês de setembro, enfrentará um calor muito forte. Fogo criminou nas matas. Eles estão me mostrando algumas perdas que vocês vão viver. Não indico ninguém pegar avião para Santa Catarina. Eles estão mostrando algum helicóptero, algum avião de pequeno porte que sim pode cair. Eles estão mostrando um problema sério de saúde. Estão falando diarreia aguda, hein? Diarreia aguda em Santa Catarina. Gente, é por causa da água. A água de vocês, depois dessa todo esse problema do barro, do que estourou, está contaminada. Povo do Sul, cuidado com a água. Muito alerta de questões de saúde. Gente, eu tô vendo o prefeito de vocês traindo vocês. Eles estão falando que o Santa Catarina vai passar por um karma agora no mês de setembro. Karma. Tem karma agora para vocês. Eles estão falando. É hora de colocar o amor na vida de vocês. Povo de Santa Catarina. Vai ser revelada as pessoas que estão fazendo desvio de doações, porque ainda está ocorrendo desvio de doações. É inacreditável. Povo de Santa Catarina, cuidado com seus animais na rua. Não deixe o seu cachorro solto. Eu tô vendo a raça, né? Pitbull. Acabando com a raça de outro cachorro. Então, se eu tô vendo isso, vocês não vão deixar seus cachorros soltos, tá? Por favor. Por que isso, Michelle? Porque os animais sentem. Os animais, eles vão mostrar, eles vão ficar mais nervosos, irritados, porque vai acontecer alguma catástrofe muito forte aí onde vocês moram. Povo de Santa Catarina. Estão falando, tem alguma catástrofe para chegar aí. Gente do céu. Algum desmoronamento aí em Santa Catarina, eu enxergo. Gente, vai acontecer de tudo aí em Santa Catarina. Tudo que eles estão falando aqui para mim. Tremor de terra, eles estão falando do Paraná, ó, Santa Catarina. Algumas pessoas vão sentir em Santa Catarina um estouro. Paraná também vai sentir algum tremor de terra, né? Eles estão falando Santa Catarina, mas vieram falar do Paraná. Gente, cuidado aí, por favor, tá? É isso. Todas as cartas, olha aqui, gente, olha isso aqui. Todas as cartas negativas apareceram pra vocês. Então você se cuida aí, tá? Orai e vigiai, tá? Orai e vigiai. Qual outro estado? Bora! Aracaju? Sergipe? Não, gente, hoje é
Brasil, semanal. Amanhã, de repente, eu faço o mundo, semanal. Piauí. Vamos falar de Piauí. Espiritualidade, mostra a verdade. O que que vai acontecer com Piauí no mês de setembro? O que que vai acontecer com Piauí no mês de setembro? Mostra a verdade, espiritualidade. Fale mais dos maiores alertas que vão acontecer no Piauí no mês de setembro. Eita! Gente, alerta muito grande. Questão de fatores de natureza com água, né? Então vocês tomem bastante cuidado aí com questões de água. Sim, água poluída. Eles estão me mostrando alguma coisa fora do normal em questões de água no Piauí, gente. Ih, eles estão mostrando um homem importante para o povo de Piauí. Vejo o desencarne de um homem importante para o povo de Piauí. Tem cartinha de sofrimento para vocês nas matas. Povo botando também fogo nas matas de Piauí. Gente, onde a gente vai parar, hein? Quando que vai acabar isso? Algo estranho no céu de Piauí. Pode ser um cometa, um asteroide, um OVNI, sei lá. Tem algo. Estão me mostrando um flash de luz em Piauí. Não sei o que que é isso, gente. É um flash de luz super estranho que vai aparecer no céu do Piauí. Eu não sei dizer, gente. Eles estão mostrando muito alguma coisa ligada à água ou tempestades em Piauí, tá? Cuidem de vocês aí. Cuidado que pode ter desencarne por causa de água. Sim, pode ser chuva, pode ser mar, né? Eles estão falando de algum desencarne, algum sofrimento aí por causa de água. É o que eles estão falando aqui. Problema de saúde com as crianças no Piauí. Cuidem de suas crianças. Problemas respiratórios. Piauí vai começar a passar o que? Manaus, Minas, São Paulo está passando em questão de fumaça. Olha aí, gente. Calor, muito calor. Apareceu a carta da morte, hein, gente? Piauí, hein? Tem coisa forte aí pra acontecer em Piauí, hein? Famílias perdendo casa por causa de fogo. Gente do céu. Não tem um controle sobre isso? Cadê o governo? Espírito Santo. Vamos falar do Espírito Santo? Porque eu tô abrindo poucas cartas. O que vai acontecer com o Espírito, no Espírito Santo em setembro? Deixa eu ver aqui, né, gente? 20%. Ainda dá pra falar rapidinho. Vamos ver se eu consigo falar sobre também o Distrito Federal, né? Eu já falei já, gente. São Paulo, já falei mês de setembro. Em janeiro, já falei setembro. Tá tudo gravado aí. O que vai acontecer no Espírito... Já falei Rio Grande do Sul. O que vai acontecer no Espírito Santo em setembro? Espiritualidade, mostra a verdade. Quais são os maiores perigos e alertas para o Espírito Santo... No mês de setembro, quais são os alertas de espiritualidade para Espírito Santo? Caraca, gente, Mamãe Manjá apareceu. Mamãe Manjá apareceu. O povo do Espírito Santo, muito cuidado com o mar. Não me entra no mar, nada de barco, nada de... Iate, não entre no mar no Espírito Santo. Mamãe Iemanjá, quando aparece, você sabe que é ela pede respeito, não entrar nas águas. Não entre nas águas. Por quê? Afogamento, né? Eles estão me mostrando o mar aqui fora do normal no Espírito Santo. Algumas pessoas vão desencarnar por causa do mar, por causa de chuva, tá? Infelizmente, pessoas perderão suas casas por causa de fogo. Gente do céu, cadê o governo? Vão colocar fogo nas matas do Espírito Santo. E eu tô vendo inúmeras pessoas perdendo suas casas por causa do fogo que botaram no Espírito Santo. Calor, calor. Gente,
mar não. Espírito Santo, mar não. Vejo vocês passando provações esse mês por causa do mar, por causa de água. Mostrando algum barco que vai virar. Eles estão mostrando pessoas que vão se afogar. Então vocês não vão entrar no Espírito Santo, tá? É mais isso. Mudanças acontecerão aí no Espírito Santo, hein? Mudanças de leis, hein, gente? Para Espírito Santo, que eles estão me mostrando. Não é coisa boa, não é coisa ruim, não. É alguma uma mudança benéfica aí para vocês, tá? Revelações. Vai cair máscara de pessoas, tá? A política do Espírito Santo. Gente, eu já falei do Rio de Janeiro, setembro. Vou falar de outros lugares. Vamos falar de Aracaju? Vamos lá, que eu já tenho que encerrar aí, gente. Porque 20%. Vamos lá. Já falei, gente. Já falei da Deolane. Vamos ver rapidinho o que vai acontecer em Brasília. Distrito Federal. Vamos ver. Espiritualidade, mostra a verdade, somente a verdade. O que vai acontecer... Brasília, Distrito Federal? Brasília. O que vai acontecer em Brasília no mês de setembro, espiritualidade? Mostra a verdade. Brasília. Mostra a verdade. Brasília. O que vai acontecer? Eita lasqueira. Eita, e político. Um político que vai desencanar, né, gente? Político, eu não sei dizer, pode ser, esse político pode ser assassinar. Estão mostrando aqui um político que vai desencarnar, gente. Estão falando muito de veículos, veículos, tá? Cuidado com veículos. Eles estão me mostrando problema de saúde desconhecida, então cuidado com a imunidade de vocês. Tá? Vai ter político em Brasília desencarnando por causa de mal súbito. Eles estão me mostrando aqui, mal súbito. Mal súbito. Seca. Seca em Brasília. Tá tendo seca aí, gente? Muita seca? Tá tendo seca aí, Brasília? Muito calor e muita seca. É o que eu vejo aqui. Ainda não tô vendo água, não. Nossa, vai demorar. Água vem, mas demora. Tá? Cuidado com a água que vocês estão tomando, gente. Não é brincadeira, não. Gente, não tenho mais tempo, tá bom, meus amores? Fiquem com Deus. 15% dá mais não. Beijos, amanhã eu devo fazer as previsões pro mundo, ou amanhã ou terça-feira, tá? Fiquem com Deus, se cuidem, boa semana para todos.